Oi, docinhos! No vídeo de hoje eu vou falar pra vocês sobre como ter o estilo kawaii no dia a dia. Então, se você quer ver, fique comigo e vamos pro vídeo! O estilo kawaii pode ser bastante chamativo, como esse visual que estou usando agora, que não é a melhor opção para usar no dia a dia. Mas ele também pode ser muito mais casual, de um jeito que você pode usar para qualquer lugar. Eu sei que tem alguns estilos, principalmente o Lolita, o Decora, que são muito trabalhosos, tem muitas camadas, muitos detalhes, que fica realmente inviável você usar todos os dias, realmente não tem como. Então, o que dá para fazer é adaptar a moda kawaii para a ocasião que você está precisando fazer. Eu vou citar alguns exemplos aqui, e exemplos de cores que eu usaria nessas ocasiões. Um exemplo, se você estiver indo no mercado perto da sua casa. Não tem necessidade de você se arrumar tanto, colocar peruca e várias coisas só pra ir num lugar tão pertinho que você vai voltar logo e tudo. É uma ocasião bem casual. Então basta uma blusinha com alguma cor fofinha, talvez com estampa de bichinho ou em tom pastel, alguma coisa assim. Um shortinho ou uma calça, o que você se sentir mais confortável. E você pode, se quiser, fazer um penteadinho, como fazer os twintails, né? Dois rabinhos. Ou um rabinho de lado, ou deixar o cabelo solto mesmo e colocar talvez uma presilha de lacinho e já fica bonitinho. E já vai sacar aí mesmo sendo uma coisinha tão simples. Então, é uma questão de adaptar para a situação que você está indo fazer no momento. Outra questão também que muita gente comenta é sobre trabalho, escola, faculdade. Principalmente trabalho, eu acho que é um ambiente mais formal. Por exemplo, uma pessoa que trabalha em um escritório. Não tem como ela ir com uma peruca rosa, orelhinha de gato, essas coisas, porque não vai funcionar. Mas existem alguns estilos kawaii que são um pouco mais sérios, um pouco mais formais, como o Larmekei, o Urasangata, até o Jiraikei, se não fizer maquiagem tão forte, também combina, que funciona nesses ambientes. Muitas vezes as pessoas não vão nem imaginar que é um estilo japonês, vão só achar que é uma roupa normal. Muita gente não vai nem perceber. Dá para adaptar muita coisa, pegar blusas de moda Lolita e usar com alguma calça mais social ou saia. As pessoas não vão perceber e você vai estar feliz usando a moda kawaii mesmo nessa situação. É, faculdade é mais fácil, eu já até fiz um vídeo sobre isso, que é bem livre, né? Normalmente as pessoas nem ligam, então cada um usa o que quer, então acho que é uma ocasião que não teria muito problema. Escola já é mais complicado, até tem um vídeo aqui também sobre como usar a moda kawaii na escola. Principalmente pela questão dos uniformes, fica bem mais complicado. Mas dá para adaptar sim, colocando sempre acessórios fofinhos, penteados, se possível maquiagem também, né? Não é toda escola que permite, mas se permitir, a maquiagem ajuda bastante. E o que é mais importante são os detalhes. Um visual super simples, que todo mundo deve ter, por exemplo, uma blusinha branca e um shorts preto. É bem simples, a maioria das pessoas já usou em ocasiões super comuns, mas esse visual também pode ser kawaii se você usar os acessórios certos. Por exemplo, esse visual de camiseta branca com shorts preto, você pode fazer o penteado dos twintails, dois rabinhos, colocar um lacinho de cada lado, colocar um tênis rosa, colocar pulseirinhas, colar fofinho. Algumas coisinhas muito pequenas que já vão fazer uma diferença muito grande. Pintar as unhas de colorido, assim, eu adoro pintar cada um de uma cor, acho que combina com quase tudo e deixa o visual mais kawaii. Mesmo que você esteja usando alguma coisa mais simples, eu acho que isso é bem importante. São os pequenos detalhes que dão a diferença. Eu acho que você não precisa seguir um estilo específico no dia a dia, porque é quase impossível você conseguir usar sempre, todos os dias, em todas as ocasiões, um estilo complicado como Lolita, Decora, Fairy Kay. A maioria é inviável. Gyaru também dá muito trabalho, chama muita atenção, então não tem como você ir ali do outro lado da rua, comprar uma coisinha no mercado e se arrumar com tudo isso, né? Não tem como. Então, o importante é você ser feliz e se sentir bem com o que você está usando. Mas dá sim para deixar qualquer visual mais fofinho. Acho que o mais importante é você ter uma coleção de lacinhos de cabelo, porque qualquer visual que você colocar um lacinho de cabelo vai ficar mais fofinho, vai já dar todo um detalhe a mais. E se você gostar também de maquiagem, eu acho que ajuda muito, mas claro que não tem necessidade de passar toda uma maquiagem só pra ir no mercadinho do outro lado da rua. Então, o lacinho de cabelo já cumpre a função, o penteado fofo, talvez uma pulseirinha de pérola, uma coisinha delicada, vai ajudar bastante. Então, essas foram as dicas, eu espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, ative o sininho pra não perder os próximos e me diga aqui nos comentários se vocês têm mais alguma dica pra usar a moda kawaii no dia a dia. Um beijo e até a próxima. Tchau!